A final internacional do Rip Curl Grom Search 2018, evento para surfistas menores de 16 anos de idade, decorreu na Nova Zelândia na onda de Raglan. Esta edição teve a participação de alguns dos melhores atletas sub-16 da atualidade e contou com a presença do jovem e promissor surfista português Guilherme Ribeiro, este em representação do continente europeu. Esta competição júnior tem vindo a ter a participação, desde o seu início em 1999, de atletas agora cotados na elite do surf mundial. Casos de Gabriel Medina, Owen Wright e mesmo Stephanie Gilmore ou Jordi Smith fazem parte da lista de vencedores desta competição promovida pela marca australiana Rip Curl. Com a presença dos vencedores dos restantes continentes mundiais, esta finalíssima do Rip Curl Grom Search decorreu entre os dias 4 e 8 de maio, em ondas com mais de 1 metro de altura, a quebrar perfeitas para a esquerda em Raglan. No final, a vitória sorriu ao australiano Xavier Huxtable e à havaiana Keala Tomoda Banner, que superaram os australianos Finn Hill e Kira Bell Olsen nas respectivas finais da competição. O surfista profissional português Frederico Moraes alcançou o 13º lugar na 5ª etapa do Circuito Mundial de Surf de Elite, o Oi Rio Pro, que decorreu na praia da Saquarema, cidade do Rio de Janeiro, entre os passados dias 11 e 20 de maio. Frederico Moraes alcançou a 3ª ronda da prova, após eliminar na fase anterior o norte-americano Patrick Gudauskas. Já na 3ª ronda, o atleta português, após ter efetuado a melhor onda do IT, com uma nota excelente de 8,17 pontos, não conseguia escolher uma segunda onda com potencial e perdia para o brasileiro Miquel Rodrigues. Esta foi precisamente a mesma classificação alcançada neste mesmo evento durante o ano de 2017, aquele que foi o seu ano de estreia no World Championship Tour da WSL. Até ao momento, Frederico alcançou precisamente os mesmos resultados que havia registado no ano anterior. 13º lugar em Snapper Rocks, 5º lugar em Bells Beach, 25º lugar em Margaret River e 13º lugar no Brasil. Mas foi o brasileiro Filipe Toledo aquele que conseguiu a melhor performance nesta 4ª etapa do Circuito Mundial de Elite, conquistando a vitória final nas fantásticas direitas da Praia da Barrinha, em Saquarema. Filipe protagonizou também, durante a Ronda 4, um dos melhores momentos de sempre numa competição da World Surf League, ao finalizar uma manobra aérea com extrema dificuldade de execução, alcançando uma nota perfeita de 10 pontos em 10 possíveis. A final deste Oi Rio Pro 2018 colocou frente a frente o australiano e estreante no Tour, Wade Carmichael, e o brasileiro Filipe Toledo. Filipe dominou a final do início ao fim, efetuando uma pontuação total de 17,10 pontos, em 20 possíveis, no somatório das suas 2 melhores ondas contra os apenas 8 pontos do surfista profissional australiano. Foi incrível, parabéns a todos que estavam envolvidos, a Oi pela oportunidade, um evento desse alucinante, e, claro, a vocês por fazer isso melhor ainda. Valeu! É! A próxima e 5ª etapa do World Championship Tour decorre em Bali entre os dias 27 de maio e 9 de junho. A Liga Mel Surf, competição que apura os campeões nacionais masculino e feminino de surf nacional, está de regresso à Figueira da Foz. De 1 a 3 de junho, os melhores surfistas nacionais vão lutar pelo triunfo no Allianz Figueira Pro, a 3ª de 5 etapas de 2018. Neste enquadramento, e em cada etapa da Liga Mel 2018, a Surf Total está a promover o passatempo Summers Bee, uma onda do outro mundo, em que os participantes, ao entrarem em surftotal.com, podem escolher o vencedor deste prémio da Liga Mel Surf e assim habilitarem-se a prémios, incluindo uma prancha de surf para o vencedor.
Boas ondas, sol e temperaturas amenas são os ingredientes para uma excelente semana de surf e praia. Ondas a variar entre 1 e 1,5 metro de altura, acompanhadas de vento fraco do norte, vão permitir bom surf em toda a costa oeste portuguesa. Assista às condições do surf e das praias em direto e acompanhe todas as atualizações do mundo do surf em www.surftotal.com.